Oh, meu Deus, um lugar com uma coisa. Isso aqui não foi uma completa perda de tempo. Ótimo. Excelente. Era isso que eu queria e acredito que... Yeah, é aqui o lugar. Este é o lugar no qual você utiliza Thunder e você consegue. Thunder. Maravilha. Oh, isso aqui simplesmente é algo que limpa a tela inteira. Ok, bom de se saber. E agora que eu tô pensando, só falta o Great Palace, aparentemente, para a gente concluir. E isso não significa que, tipo, a melhor coisa a se fazer aqui é terminar o jogo inteiro. Eu já estou na posição de fazer isso. O que... Quer saber? Isso me preocupa um pouquinho aqui. Acredito que um pouquinho de preocupação é justa nesse contexto, nessa situação, nessa ocasião. Porque, eu acho que o Great Palace é, tipo, super longo, não é verdade? E eu não tô com o Link com o máximo de experiência, mas... A verdade... É que eu não sei de nada realmente, mas... E a gosma derrotada. E quer saber, com aquela gosma derrotada, eu acho que eu vou fazer uma visita ali ao Great Palace. Porque estando no Great Palace, eu acredito que eu vou ter certeza se eu derrotei todas as gosmas ou não. Não sei porque eu tô sendo tão vago. Porque eu simplesmente estou tentando prestar atenção aqui para os NPCs que recuperam coisas, etc. Ok, tudo bem, tudo bem. E vamos salvar o jogo também, afinal, por que não? Foi dito nos comentários que aparentemente tem motivo para preocupação no palácio. E ao mesmo tempo, talvez eu provavelmente estaria ok por ter Protect duplo... E etc, mas a verdade é que só se virando nos 30. E honestamente, eu não exatamente estou preparado para me virar nos 30. Eu simplesmente liguei o jogo aqui, preparado para fazer umas explorações e utilizar algumas magias numas ordens, mas não... De realmente no palácio. Eu acho que o jogo vai ter... Ok, bom, eu estou aqui no palácio. Certamente parece que não tem muita coisa acontecendo por aqui. A não ser que o jogo queira que eu dê a volta pelo outro caminho. Eu não tenho certeza. Quer saber? Para falar a verdade, eu não vou me preocupar com isso, o que é melhor, sem dúvida alguma. Meu, não tinha uma Piece of Heart em algum lugar que eu não coletei? Eu vagamente me lembro daqui de ter uma perto do palácio, etc. Onde tinha alguns inimigos. Eu pensei que você tinha que utilizar Fairy. Mas você não pode realmente subir com a transformação de Cuckoo. Então eu estou realmente confuso sobre isso. Mas após 15 minutos de gravação... Nós finalmente vamos para lugares onde eu consigo fazer algum progresso concreto. Realmente demorou para isso acontecer, mas eventualmente aconteceu. Foi incrível. Oh, ho, ho, ho! O que é isso? O que é isso? Eu preciso de explicações sobre o que é aquilo. Porque aqui eu não posso ir, eu não posso... Peraí. Tocar flauta não faz nada. Então, ok, eu não sei o que é... Ok, por alguns instantes aqueles inimigos fizeram pensar que tinha um caminho ali no meio do mar. Não tinha um caminho ali no meio do mar, o que me decepciona bastante. Ok, então, de qualquer maneira, eu me lembro de eu não ter visto o que raios existe aqui no fim das contas. Então, dessa vez, vamos ver
o que existe aqui, no fim das contas. Ah! Toda vez! Toda santa vez é uma obrigação eu cair ali. É simplesmente a verdade. Eu pensava que eu precisava utilizar de... Não pensava. Talvez eu pensei em algum momento no passado, mas eu não cheguei a concluir os meus impulsos. Ok. Jump, heal, protect, enigma. Jump! Heal! Protect! Enigma. Ok, eu caio. Isso me leva pra onde? Talvez para a gosma? Isso ser... Peraí, o quê? Oh, legal. Literalmente impossível de se defender contra aquele tiro. Oh, uau. Honestamente, estou surpreso que eu consegui fazer aquela manobra, mas... Oh, eu acho que isso vai me levar pra gosma. Peraí. Hein? What? Hã? Wizrobe? Ok. Tá bom, vou simplesmente ficar parado aqui refletindo tudo. Refletindo nos meus atos. Enquanto... Oh, isso aqui é absolutamente odioso. Oh, o que que é isso? Eu... Olha a quantidade de dano que eu tô recebendo aqui. Para... Ok. Mas, hein? O que é isso? Isso é fogo vindo do teto. Tipo, qual é? Eu não preciso ficar tentando refletir. Hein? Oh, não. Oh, não. Eu vagamente tô querendo utilizar Thunder. Mas algo me diz que eu não consigo fazer nada com isso. Então vamos utilizar Protect. Vamos utilizar Reflect. E vamos... ter uma quantidade espetacular de medo. Porque esse Super Wizrobe aqui é um sério problema. Que exige concentração. E é RNG. Tipo, lembre-se. Isso aqui é RNG... da natureza mais pura. E eu tô meio que conseguindo fazer algo... Yeah. Novamente, não é dificuldade, é RNG. Não é dificuldade, é RNG. Yeah, igual aquilo. Potencialmente... Oh, oh! Incríveis momentos. Olha só. Olha só aquela RNG sendo bem aleatória ali. Ok, o que você vai fazer agora? Continuar com seu circo, então explodir violentamente. E eu consigo um pingente. O que isso faz? Eu não tenho a mais remota ideia. eu ganho algo com isso. Espera. Eu regenerei magia. Eu agora sei o que isso faz. E isso é a melhor coisa do mundo. Ou isso é tão útil. Isso é tão espetacularmente útil. Isso é a melhor coisa do mundo. E valeu toda a pena eu vir pra cá. Tipo, uau. Simplesmente... Uau, é o que eu tenho a dizer sobre isso. Incrível, espetacular, espero conseguir mais recompensas dessa natureza no futuro. O que há com isso? O que há contigo? Eu acredito que, tipo, eu tenho que realizar algum tipo de desflorestamento aqui, mas... Alguma coisa a ver com a falta? Tipo, alguma coisa. Alguma coisa eu tenho que fazer. Talvez utilizar Enigma. Talvez. E a falta não faz nada. Eu já sei disso muito bem. Mas ok. Isso é diferente.
Isso aqui está diferente. Oh! Ei, olha só! Olha só você aqui, Gosma. Uau! Tá aí algo que eu simplesmente... Eu cheguei a entrar aqui nesse lugar escuro antes? Eu não sei. Eu não me lembro. E eu acredito que eu basicamente coletei tudo o que eu poderia ter coletado. Eu ainda vou dar uma pequena, rápida explorada por ali, mas eu acho que não sobrou nada. Tipo, ali o jogo meio que sugeriu no mapa que tem algum item que falta eu coletar que vai me dar algum benefício em algum momento. Eu sinto muito, eu discordo. Eu discordo completamente do que ocorreu aqui, videogame. Ok, isso tá muito melhor. Por que o Link perdeu completamente a velocidade? Boa pergunta. Ok, vamos ver. Tem alguma coisa aqui? Tem! Tem uma vida ali. Oh, olha só pra isso. Olha só para... Pera aí. Eu não... Eu... Vagamente me lembro de ter pegado aquela... Ok, eu não questionarei. Eu simplesmente subirei e tem uma gosma dourada ali. Ok. Vida. Extremamente útil. Finalmente, já estava mais do que na hora de eu adquirir mais uma. Ok, beleza. Tem uma gosma aqui. Perfeito. Isso aqui vai ser a última, né? Não sei que tenha no Great Palace uma gosma, o que me decepcionaria. Seria ótimo se... Oh, olha só pra aquilo. Olha só pra isso. Eu acho que eu fui pra cá e simplesmente completamente noobei e não percebi o que estava acontecendo ali. Ok, ok. Vamos... Pera aí. Ahá! Olha só para isso. Meio chato que isso aqui seja tão lento e tenha inimigos zanzando por aqui, mas tudo bem. Ao fim disso tudo, eu dou a bicada ali, então mais bicadas e perfeito. Uma gosma a menos. Oi, é um dos itens eu acredito que eu vou conseguir como a recompensa das gosmas. Naturalmente. Ok, ok. Vamos cuidadosamente seguir. E... Yeah, essa parte do mapa está concluída. O que significa que a próxima coisa que eu devo fazer aqui nas minhas explorações... Evidentemente, é retornar. Perfeito. É retornar para a parte mais próxima de onde o Great Palace está. Eu me lembro de ter explorado muito bem por lá da última vez, mas sei lá, vai que tem alguma coisa que vai aparecer no mapa. Provavelmente não vai. Provavelmente não vai. Mas aí, pelo menos dá pra você chegar aqui mais rápido agora, o que é bom, sem dúvida alguma. Até a quantidade de experiência que eu tenho aqui é bom. Isso não pode ser negado. Mas, quer saber? Eu acho que simplesmente ficar farmando em off é a melhor coisa. Quer saber? Não, não. Não. Simplesmente nananina não. Eu já farmei o suficiente. Deixa eu coletar esses níveis no Great Palace. Isso seria a melhor coisa possivelmente imaginável, acredito. Por que eu fiz isso? Porque cérebro vazio. Simplesmente isso. Oh, tecnicamente eu posso ficar spameando o Heal se eu assim desejar. Oh, eu não tinha considerado isso. Mas isso parece... Ah, ok. Yeah, não. Eu explorei por aqui. Eu explorei. Eu vagamente me lembro de ter um lugar onde eu precisava utilizar a Enigma para
alguma coisa ou outra, mas eu acho que isso pode permanecer um enigma. Certamente. Ok, hora de voltar ao palácio onde a Zelda se encontra. Ok. Alguma coisa? Apertando pra cima. Utilizando o enigma. Oh, não. Nada disso. Ok, se eu for aqui pra esquerda, alguma coisa. Eu acho... Será que foi mencionado alguma coisa sobre ter... uma gosma do Great Palace? Porque, olha, chegar até lá, voltar e etc. Não parece como algo que vale a pena se fazer. Só dizendo... Pera aí um instante. Isso é novo, não é? Eu... não me recordo. Ou será que foi a partir daqui? Eu estou confuso. Eu estou realmente confuso nesse instante. E isso pode ser bom. O que é isso? Ou... Oh! Eu acho que eu fui pro lugar correto. Yes! Isso é tudo. Ok. O que eu Não me diga que isso aqui é só um atalho. Onde é que eu estou? Onde é que eu estou? O que é isso? Uau, espera um instante. Isso aqui é um lugar completamente diferente. Ok, isso é interessante. Isso certamente é interessante. Eu não estava preparado para, tipo, um continente se abrir diante da gente. Chamar isso aqui de continente é um exagero de marca maior, mas... tá bom. Tá bom, sem dúvida alguma. Pensei que eu simplesmente iria terminar o episódio sem ter feito muita coisa, mas não. Bem diferente disso. Potencialmente isso aqui é algo que nem existe no jogo original. Ok. Vamos em frente. Uou, olha só pra esse lugar com a paleta de cores diferente. Isso aqui realmente é um lugar com uma paleta de cores diferente. O mapa não está realmente... O mapa não está realmente mostrando nada aqui. Olha, seria legal se o jogo populasse esse lugar com um monte de lisalfos para eu conseguir um monte de experiência, mas pelo jeito não. Ah, minha nossa, a gente ganha experiência aqui. Espero que isso aqui seja, sei lá, 1000. Ah, 500. Ah, 500 é ok. 500 definitivamente é qualificado como ok. Nesse pântano, deixa eu ver se tem alguma coisa por aqui. Não, nada naquele canto. Bom de se saber. E é só esses inimigos que fazem você perder experiência e são realmente inconvenientes. Ok, mas tudo bem, eu vou pra cá, eu vou pra cá. Tem um palácio ali. Tem um palácio de algum tipo... de alguma natureza ali. Espero que seja de uma boa natureza. Caso contrário, eu vou ficar um pouquinho triste. Mas, ok, vamos seguir. Vamos em frente. Oh, pensei que aqueles blocos ali fossem alguma coisa sólida. Evidentemente não é o caso. Ok. Yeah, já sei o caminho ali. Eu, honestamente, acho que eu tô me preocupando um pouquinho demais com lugares que podem ter segredos, ao invés de simplesmente... Ei, olha, lisalfos! Eu pedi lisalfos e eu ganhei lisalfos. Realmente, o Papai Noel de Hyrule funciona em qualquer época e não tira férias. E provavelmente especificamente pro Link, porque este é o lore que eu estabeleço nesse instante. Ah, isso aqui? Oh, aquele é um lisalfos de marca maior. Não imaginava, pensei que ele não seria, mas ok. O que a gente encontra no final desta rota? Oh, meu Deus.
uma espada mais poderosa. Ok. Provavelmente qualificável como Master Sword. Ok, tudo bem. Eu aceito isso aqui como sendo Master Sword. E eu estou... Pera aí. Destrói Tektites? Isso, destrói Tektites! Yes! Oh, exatamente o tipo de coisa que vai ser útil pro último dungeon, provavelmente. Você ganha até um atalho ali. Isso aqui é tipo pra ser as Lost Woods ou coisa parecida. Eu não sei. Eu não estou nem aí. Eu só estou feliz e satisfeito com o que acabou de acontecer aqui. E isso valeu a pena. Isso valeu todas as penas. Ei, Zoras! Agora eu não preciso botar fogo em vocês. Eu não precisava daquele... Não preciso de recuperações de magia nesse momento. 150 para um Goma? Quer saber? Isso é bem razoável. Ok, agora... E ainda tem um espaço suspeito no meu inventário. Mas eu não sei... Qual é daquele espaço vazio no meu inventário? Talvez não seja mentira. Talvez realmente tenha um NPC invisível. Mas... eu farei em... Eu não sei. Eu não sei. Eu simplesmente não sei. Ok, perfeito. Isso aqui foi ótimo. O jogo dá uma recuperação de magia aqui para algum motivo, algum propósito... E eu acho que a gente pode cair fora aqui de boa, a não ser que, sei lá, tenha mais um pouco de experiência de graça por aqui ou coisa parecida. Aqui eu vou... Tava considerando não pegar tal experiência aqui, mas... Ok, 200, não é muita coisa, mas é alguma coisa. Tem um elevador aqui. Esse elevador nos levará para onde? Boa pergunta. Ok. Para uma saída que nos leva para aqui. Ok, isso definitivamente foi longe de onde eu imaginava que eu sairia mais. Tudo bem. Tudo fantástico, tudo ótimo. Eu vou farmar um nível... Lá perto da zona dos Lisalfos. Saudar aqui. Salvar na última cidade e então concluir... Bom, já vou ter concluído o episódio. Então, no próximo episódio, terminaremos o jogo e vai ser incrível.